pesca. Frog Hunter na área aí. Seguinte, vou dar uma caída aqui na represa Billings novamente. Essa casa aí onde vamos estar fazendo os vídeos do canal. Hoje a gente pegou um outro ponto aqui, tá? Com essa estrada velha, Santos. Ó, o tradicional aí da pesca de traíra. Acabei esquecendo de pegar um pouquinho de água. Importante ter na mão sempre uma garrafa d'água, né, para se hidratar. Hoje está previsto aí um dia de sol. Além disso, sempre é bom ter uma boa quantidade de água para hidratação. Agora a gente vai cair na remada aí de stand-up paddle, é uma remada longa hoje. 7 km para cima, 7 para voltar, mas o que anda lá vai dar uns 15 para 20 km aí de pegada, tá? Surfishing, né, aquilo que a gente já tinha falado. Pesca que a gente usa a prancha de stand-up. Olha lá ela lá, já tá no esquema. E é isso aí, galera. Pedir para vocês aí se inscrever no canal, ativar a notificação, tá? E vamos para cima. Frog Hunter nelas. Pessoal, tava falando, ó, que tá na água aí, tá na água, remada gostosa, amanhã tá logo cedo, deve aí umas 7 horas da manhã, 6:30, na verdade. Previsão deitada de um ventinho noroeste aí, pode ser que a gente vai sofrer um pouquinho pra voltar. Aí tá suave. O vento ainda não ganhou força, vai que dá uma 8, 9 horas ali. Ele entra com um pouco mais de força. Previsto aí uns 15 nós de vento, 17 nós. É um ventinho chato. Espero que os pontos lá não estejam tomando vento na frente, né? A direção aqui acredito que não. E é isso, ó. Dá mais ou menos aí uma horinha de remada. Vai queimar um pouquinho da breja, um pouquinho do pão. Dá um card em dia. E pra cima. E aí, ó. Chegando aí, remamos um pouquinho. Deu umas batidinhas ali atrás, não tive ação. Mas vamos cair no ponto aí, ó. Aqui, tem até lá em cima. Vê se a gente acha aí uns peixes aí. Beleza? Frog Hunter nelas, hein? Voltando aí. Uma bela cabeleira aqui. Tive que cortar até a linha. Fazer. Já ganhei meu primeiro nó logo cedo, né? Então, vamos lá. Atrapalhar muito, tem que tirar um peco da linha e fazer o SF de novo, nozinho chato. Vou tentar fugir disso por enquanto. Você viu? Bateu 3 vezes na isca. Foda que a vegetaçãozinha tá enroscando um pouco. Acaba atrapalhando um pouco o lado da isca. Mas vamos lá. Aqui, ó. Pequena.
Alô? Da hora! Chega no dedão, sexo capa. Oi, ó, primeira bichinha. Pega aí, ó. Não é muita coisa, mas já começamos bem. Tirar um anzolzinho dela aqui. Linha bonita. Soltar pra vida, né? Vou pegar ela aqui que é melhor pra soltar. Ela debate aqui, machuca a mandíbula dela. Fura. Ou quebra. Foi pra vida. Agora entrou. Ah, nada, pequenininha. Toda malhadinha, ó, que bonito. Venha. Ó. Só nas tricaiadas hoje, hein. Aí pra conta. Frog Hunter, ó. Esse é o Frog mesmo. É o sapão. Ah, não deve dar 30 e pouco. Tá valendo. Pra vida. Isso aqui o vento. Chato. Então, vamos lá. Trabalhar mais dele no capim aqui. Viu? Atrás da isca. Vamos lá, tentar achar mais uma aí, vamos ver. O capim submerso ali, ó. Essa na volta, né? Aí saiu a carreta do negócio, velho. De novo. Filha da puta. Soltou da isca. Ah, saiu a carreta de novo. O Hell City tá meio zoado.
Se eu comprar uma vaga, eu vou comprar uma carreta nova. Levou pra passear, mano. Levou pra passear. Tô sem poita, velho. Levou pra passear. Maiorzinha, hein? Ah, menina. Eu falei, não é possível que só tem uma aqui, mano. Onde tem uma, tem duas, não é possível. É a mesma. Pode ser também. A pancada foi parecida. Que como eu fisguei, ela saiu a carretilha e soltou na boca dela. Aí ela correu pro mato. Aí, ó. Pena que eu não consegui filmar a pancada. Primeira foi bonita mesmo. Dá uns 40 e pouco, 45. Vamos medir ela. Quarenta e cinco cravado. Tô. Vou fazer uma fotinha dela aqui pra nós. Depois mostrar pro Fabiano. Fazer uma vontade nele. Beleza, soltar ela, né? Chega de judiar. Frog Hunter nelas. Aí, ó. Bela traíra. Vai pra vida, menina. Vai pra vida. Chega. Foi. Caçar mais uma aí, vamos ver se a gente acha. Isso aí, ó. Terminando o vídeo aqui, tá? Ficando por aqui. Hoje foi um dia um pouco complicado, então o vento atrapalhou bastante, tivemos algumas ações. Tem uma que eu fisguei, ó. Caí tira, saiu do Hell City, faz parte. E às vezes acontece umas desgraças dessas. Pela uma rosqueada eu dei mole também. E é isso aí. Vamos seguindo com os vídeos aí. A Frog Hunter vai estar trabalhando uns vídeos bacanas pra vocês aí. Pedir de novo aí pra galera se inscrever no canal, okay? Ativar as notificações aí pra gente poder tá fortalecendo. Beleza? Forte abraço, tamo junto.